O grupo acrobático da China estreou em Pequim o espetáculo chamado Acrobacia dos Sonhos. No estádio Ninho do Pássaro, mais de 100 artistas realizaram um show de dança e acrobacias, ganhando a admiração do público. Os organizadores esperam que mais de 600 mil pessoas assistam à nova temporada da companhia.